Oi gente, salve irmãos de fé! Hoje vamos falar sobre a pemba, aquele giz comumente branco que a gente vê os guias incorporados utilizando dentro da Umbanda. Ah, se conhece? Eu sou Puca Saraiva, dirigente espiritual do Centro Espiritualista Umbandista Anjos na Terra, casa regida por Pai Benedito das Almas. O que é a Pemba, a tão falada, tão conhecida Pemba? A Pemba é um giz, é um giz utilizado, quando utilizado por entidades incorporadas dentro da Umbanda, ela serve para dizer palavras mágicas, ela serve para escrever. Símbolos, ela serve para uma escrita mágica. Quando uma entidade incorporada faz desenhos, faz riscos no chão, faz, faz símbolos no chão, ela está criando um campo mágico, um campo energético para então poder te limpar, te descarregar, te proteger. Ali, em cima destes símbolos, em cima deste desenho mágico, dessa escrita mágica que a entidade fez utilizando, utilizando a Pemba, ela vai, na maioria das vezes, acender a vela, utilizar a chama sagrada, a chama, utilizar a força do fogo para promover em nós uma limpeza vibracional, para promover em nós, para recarregar em nós as energias, para fazer com que os nossos caminhos se abram. Então a pemba é isso, é um giz, um giz previamente consagrado para criar um campo mágico. Eu espero que este vídeo tenha sido interessante, que tenha sido relevante, eu espero que você tenha gostado do vídeo, que tenha sido útil. Se não faz parte do nosso canal, se inscreve ali. Se gostou, se achou relevante o assunto de hoje, deixa ali o seu joinha, o seu joinha é muito importante para nós. E compartilha. Ajuda a compartilhar, ajuda a desmistificar a nossa umbanda. O conhecimento é para todos e, a partir do conhecimento, nós eliminamos o preconceito. Por hoje era isso, pessoal. Fica ligado que toda semana tem vídeos novos no canal. Eu agradeço a oportunidade e deixo aqui mais uma vez aquele abraço de alma.